Bom dia, galera. Hoje o rolê vai ser aqui no acampamento. Depois de vários dias de caminhada, cansativo, finalmente um dia de descanso. Geralmente a gente ia embora hoje, solta pra nós. Hoje vamos dar uma descansada. Depois de vários dias de treino pesado, hein, não? O rolezinho mais tranquilo. Descansar, amanhã ir embora.